Salve, salve galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal Brother TV, o seu melhor canal aí de conteúdo de kart, street e outros jogos mobiles. Família, estamos aqui para mais um vídeo no qual, rapaziada, eu vou estar mostrando aqui para vocês as localizações aí daqueles presentinhos de Natal que eu já fiz aí a primeira parte do vídeo. Lembrando, rapaziada, são três vídeos separados aí por cada parte ali, ó. Eu vou dar um exemplo aqui, mostrando aqui já logo de cara pra vocês. Vocês têm 28 dias, galera, a partir da data do vídeo que você tá assistindo hoje, que hoje é dia 22 de dezembro. Então, rapaziada, vocês podem aqui, ó, vocês têm 28 dias aí pra concluir. Se você clicar ali em cima daqueles 28 dias, ó, é esse evento aqui que eu vou estar fazendo aqui com vocês. Ó, aqui, rapaziada, esses 15 primeiros eu já fiz nesse vídeo, que vai estar aí logo aí na tela o print aí para vocês. Agora a gente vai estar fazendo esses 35, tá? Eu tô separando por vídeo porque eu mostro as localizações exatas ali para vocês, abro o mapa, tudo bem explicadinho ali, beleza? E depois eu quero que vocês deixem nos comentários se vocês querem que eu continue esse modelo falando em cada localização ou vocês querem que eu deixe só o cortezinho ali mostrando a localização e o mapa sem a minha voz, tá? Deixem nos comentários. Então vamos estar coletando esses 35. Bom, rapaziada, uma das primeiras coisas pra gente estar coletando esses 35, ó, você tem que entender o seguinte, rapaziada, não vai olhando o mapa, tá, e achando que, tipo assim, ah, tem um lá na expansão de mapa, que seria a montanha, eu vou pra lá. Não, rapaziada, lá você só vai encontrar daquele verde, né, que seriam os bonequinhos de neve, entendeu? Aqui, na cidade normal aqui do jogo, aqui que você vai encontrar só os presentinhos de Natal. Então ele foi dividido, tá bom? Então essa daí é uma dica que eu passo aqui pra vocês. Ó, seguindo reto aqui, rapaziada, a gente pode ver os fogos de artifício lá na frente, ó. Então aqui a gente já vai ter a primeira localização dos presentes, beleza? Ó, aqui, rapaziada, esse daqui seria o primeiro presente que a gente vai estar encontrando aqui, ó. Então, ó, já foram 16, ou seja, no primeiro vídeo eu fiz 15, então agora a gente vai estar fazendo esses 35. Ó, então, rapaziada, a primeira localização, ele fica aqui, ó, bem perto aqui do clube Speedline. E mais um aqui, ó. Então vamos voltar aqui pra trás, ele tá por aqui. Vamos dar uma olhada aqui, então, onde fica essa segunda localização. Aqui, ó, rapaziada, ó, já encontrei. Já vi de longe, é esse aqui, esse roxinho, entendeu? Então, rapaziada, pra você pegar só os presentes, que são esses daqui, você não precisa ir pra expansão de mapa, ó, já pegamos 17. Vamos abrir o mapa aqui, então, de novo, ó, pra mostrar aqui pra vocês a localização, tá bem aqui. Ó, falei que tem um aqui, ó. Olha lá, mano, tá tudo pertinho. Que ótimo pra nós, melhor pra nós aí, ó. Vamos tá indo pra mansão ali, ó. Ali, ó, já vi, já. Tá aqui, ó, bem aqui, ó. Coletamos mais um. Caraca, mano, três pertinho, hein? 18. Rapaziada, eu cliquei no teleporte sem querer, mano, e eu vim parar na expansão de mapa não sei como. Olha, eu tava ali. Vamos pra mais uma localização. Outra coisa que eu quero falar aqui pra vocês, não sei se vocês repararam, mas em cada localização, rapaziada, aí durante o vídeo, eu coloquei um hashtag e um número, tá? Pra ficar mais fácil a marcação pra vocês aí. Então, cara, eu sei que vocês só vão nas localizações, isso aí é sem dúvidas, tá? Eu até peço desculpa aí pela enrolação ou algo assim durante cada uma delas. Mas se você vai assistindo o vídeo, olhando certinho cada localização e indo... tipo assim, um exemplo, você vai indo até a parte ali onde tá e tudo mais e vai assistindo o vídeo... Cara, muito obrigado, mano. Sério mesmo. Muito obrigado porque vocês ajudam... Caraca, olha isso aqui! Eles estão fazendo uma construção aqui, mano. Caramba! Nossa, rapaziada, em breve isso daqui vai ser expansão de mapa, mano. Que legal. Isso daqui é um tema de vídeo que eu vou fazer de novo. Quer dizer, um outro tema de vídeo. Que interessante, velho. Que top. Vamos abrir o mapa aqui, então? Ó, aqui, rapaziada, ó, ele fica por aqui, ó. Ele deve estar ali pra baixo, ó. Então a gente vem reto aqui, ó. Deve ser nessa garagem aqui, ó. Cadê? Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, ó. É aqui mesmo, ó. Nessa garagem, ó. Tá vendo? Coletamos mais um aqui, então, ó. Estamos com 19 já, vou abrir o mapa aqui para vocês verem, bem aqui a localização. Se liga só, rapaziada, estamos aqui para mais uma localização, ó, é bem aqui, ó, presentinho aqui coletado, 20 já, rapaziada, ó, vou abrir a localização aqui para vocês, ó, bem aqui, ó, nesse catavento, sei lá como é que é o nome aí, deixa nos comentários se souber o nome disso daí.
Se liga só, rapaziada, encontrei mais uma localização, ó, bem aqui no meio da cidade, tá, ó. Vamos ver aqui, esse aqui já é o 21, ó, vou abrir aqui um mapa aqui pra vocês verem, ó, bem aqui nessa localização. Rapaziada, nessa próxima localização aqui, ó, são dois que a gente vai estar encontrando por aqui, beleza? Ó, vamos dar uma olhada aqui, ó, já encontrei, ó, tá aqui na frente escondido, ó. Vou quebrar tudo aqui, ó, ó lá. Coletamos mais um, número 22, ó, bem aqui nessa área. Próxima localização, galera, bem próxima ali da onde a gente estava. Vou tá indo aqui reto, ó. Vamos retão aqui. No final aqui dessa marcaçãozinha aqui do asfalto, a gente vai tá encontrando mais um. Cara, tá bem fácil de encontrar, hein? Tá bem fácil, porém, o que tá acontecendo aqui que eu tô reparando é que o jogo às vezes tá fechando do nada, velho. Do nada mesmo. Aqui, ó. Encontramos mais uma localização. Número 23 já. Logo, logo, estamos completando os 35, ó. Vou abrir aqui o mapa pra vocês verem a localização, ó. O outro que a gente coletou era aqui em cima, esse aqui é um pouquinho mais aqui embaixo. Galera, se você não assistiu o primeiro vídeo, mano, corre lá assistir, demorou? Por quê? Porque lá tem as 15 primeiras localizações, ou seja, se você não encontrou todas essas daqui, você vai estar conseguindo, ou beleza, se você vai estar conseguindo coletar todas as outras localizações naquele outro vídeo lá também, tá? Então são 3 vídeos, o próximo aí a gente vai estar concluindo aqui essas localizações. E olha o tanto de caixinha de dinheiro que eu já encontrei. Pegamos mais uma aqui. Bom, tô indo aqui pra esse local, galera, se vocês estão vendo os fogos de artifício ali na frente, é porque aqui tem 3 localizações, tá? Pra aquele lado ali tem 2, e pra cá, ó, por aqui tem mais uma, deixa eu só encontrar onde ele tá, ó. Aqui, rapaziada, ó, encontrei mais um, ó. Nossa, tava bem do meu lado. Olha lá, coletei esse aqui, número 24, vou abrir o mapa aqui pra vocês verem. Ó, bem aqui, ó. Aqui do lado aqui tem mais 2. Beleza, coletamos esse aqui. Vou coletar essas 2 caixinhas de dinheiro. Cara, tem muita caixinha de dinheiro agora, hein? Olha lá, pegamos mais uma aqui. Mais uma. A gente vai pegar no... Mano, vamos chegar a 990 mil. Ó, vamos procurar a localização aqui do próximo, que é aqui do lado. Saímos dali, ó. Vamos virar aqui. Aqui, ó, encontrei mais um. Vou abrir o mapa aqui pra vocês, ó. Número 25. Falta um pouco, hein, rapaziada. Ó, e logo aqui na frente tem mais um. Falei pra vocês que tinham 3? Então bem aqui na área do porto, já coletamos 3, exatamente. Ó, aqui, rapaziada, eu já imagino onde ele deve estar, ó. A gente vai aqui pelo meio, ó, que fica mais fácil de ver ele. Ele deve estar aqui no finalzinho, ó. Vamos dar uma olhada. Será que ele vai estar aqui dentro? Eu acredito que não, hein. Aqui, ó, encontrei já. Ele tá na parte de fora. Pegamos mais um aqui, número 26. Vou abrir aqui o mapa aqui pra vocês verem. Rapaziada, o jogo tá simplesmente acabando aqui, fechando do nada, mano. Isso aqui tá me dando uma raiva, porque tá atrapalhando mostrar localizações certinhas aí pra vocês, tá? Então, vocês viram ali que tinha uma localização ali do lado. Aqui, ó, vamos seguir reto. Tem mais uma aqui, ó. Ó, encontrei mais uma aqui. 27, ó. Bem aqui nessa construção, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Bem aqui atrás desse prédio. Próxima localização, galera, tá bem aqui no porto, ó. Bem no comecinho aqui do porto, ó, no meio desses containers, ó. Tá vendo aqui, ó? Vamos coletar ele aqui então, ó. Número 28, estamos quase completando os 35, ó. Bem aqui, ó, no porto, beleza? Vamos pro próximo. Rapaziada, quero que vocês deixem aí nos comentários também se você tá assistindo até o final do vídeo e se você conseguiu encontrar a maioria das localizações, tá? Se você assistiu o outro vídeo, veio ver esse vídeo aqui também, fala, deixa aí nos comentários, vim pelo primeiro vídeo, tô assistindo o segundo e aguardo o terceiro vídeo, demorou? Porque isso daí ajuda demais aí a saber que vocês estão acompanhando pra coletar todos, ó. Peguei aqui mais uma, 29 já, ó, bem aqui, ó, pertinho ali do porto onde a gente tava. Olha só, rapaziada, a próxima localização é bem aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui é um pouquinho mais chato, que ele é meio escondido. Mas ele é por aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Aqui, ó. Bem aqui na rua, ó. Nossa, quase nem dá pra ver esse aqui, hein. Olha lá, bem pertinho da rua. 30, rapaziada. Faltam 5 pra gente tá concluindo aqui essa parte do vídeo, então. Aqui nesse local, rapaziada, a gente vai estar coletando 3 ou 4 aí exatamente juntos, tá? Tá muito pertinho um do outro, beleza? Vamos descer aqui, ó. Uma caixinha de dinheiro aqui embaixo. Vamos coletar aqui então. Ó, ali, ó, rapaziada. Logo aqui na frente, ó. Beleza? Vou mostrar aqui no mapa aqui pra vocês, ó. Coletando essa daqui. 30. Olha só, galera, bem aqui, ó. Beleza? Vamos pra próxima.
Próxima localização, rapaziada, bem aqui, ó, bem próximo, beleza? Ó, 32, eu acho que aqui a gente já coleta os 35, ó, tá vendo? Ó, rapaziada, a gente já vê os fogos de artifício ali, ó, tem outro aqui do lado, então já tem dois aqui já bem próximos, beleza? Pra gente tá coletando. Ó, vamos dar uma olhada se é aqui no meio. Aqui, rapaziada, encontrei ele, ó. Bem escondido essa daqui na cor preta. 33 de 35, ó. Bem aqui. Seguindo reto, rapaziada. Saindo dali, a gente vem aqui, ó. Tem mais um. E já já a gente vai estar conseguindo completar as 35 localizações. Ó, vamos lá. Vamos seguir reto aqui, ó. Tá dizendo que é por aqui. Vou tirar o pé do acelerador aqui. Ele deve estar aqui nessa... Aqui, ó. Bem na beira da rua. Bem facinho de ser encontrado esse aqui, ó. Coletamos mais um. E agora só falta apenas um pra gente tá concluindo, rapaziada. E o último da vez, galera, é bem perto aqui do porto que eu vou tá pegando a localização. Que aqui, ó. É esse aqui, ó. Coletamos os 35. Ganhamos 20 gold de ouro aqui, ó. Nessa coleta nossa. Então, vamos lá. Vamos abrir aqui, ó. Vou abrir aqui o mapa. Tem um aqui do lado também, ó. Mas, ó, vou abrir aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Coletamos os 35. O próximo vídeo, galera, a gente vai estar pegando o carro, que daí são 70 pra gente estar completando. Lembrando, ele vai somando, galera. Dos 15, ele somou até o 15, até o 35, desculpa. E do 35 vai somar até o 70, beleza? Então, é isso. Eu vou ficando por aqui. Deixa o seu like, se inscreve aí. Assiste o outro vídeo que eu vou deixar aí na tela final, que é a primeira parte daqui, a parte 2. E em breve sai a parte 3. Tamo junto, valeu, fui.